pessoal, tudo bom com vocês? Hoje, gente, o vídeo é mostrando o meu kit de slime. Se vocês querem ver, é só vir comigo. Então, gente, aqui, vou abrir aqui o meu guarda-roupa. E aqui é meu kit de slime. Vou mostrar tudinho pra vocês. Gente, aqui, ó, vê. Gente, hoje vai ter um vídeo de enquetes, ó. Aqui tem o meu pôster de Felipe Lucas, um potinho para guardar slime, glitter, que hoje eu vou gravar um vídeo. Tem anelina, corante, como vocês falam, cola, tenho duas, tem uma outra lá embaixo. E tá um pouco escuro, então eu vou acender a luz. Gente, eu botei minha luminária de unicórnio ali pra dar uma clareada pra vocês verem melhor, sabe? Ó. Então, gente, aqui tem miçangas. Eu guardo nessa caixinha. Deixa eu pegar uma. Caiu. Aqui, miçangas. Miçangas, pérolas, como vocês falam aí na sua cidade. Na sua cidade, ou tanto faz. Aqui também nós temos... Aí, eu vou tentar botar esse potinho aqui perto. Vai ficar assim. Eu tenho a minha slime jelly, que eu ainda... Ela tá com um plásticozinho. Eu tenho meu castelinho, que eu vou tentar abrir aqui pra vocês, que tem coisinhas pra botar no rosto ou também na slime. 2 palitos, que eu gosto de mexer com palito, e colherzinhas, que eu também amo mexer slime com colheres. Tem a pequena e tem a grande, ó. Então, gente, eu vou mostrar isso pra vocês. Deixa eu deixar aqui minha caixinha. Ui! Aqui tem uma caixinha pra guardar slime. Aqui eu tenho tipo um cheirinho pra botar na slime, que fica bem cheiroso. Tem esse brinquedinho pra decorar. Olha, tudo. Eu tenho esse meu nomezinho, Jennifer. Eu tenho esse negocinho aqui, ó, que eu fiz isso aqui, eu botei aqui em cima. Gente, vocês que estão escutando a música, ignorem. Aqui, gente, eu boto aqui dentro, eu boto ativador. Ainda eu vou botar ativador, que o meu ativador é sabor Ariel. Então, gente, olha aqui como é bem legal. Meu cantinho de fazer slime. Então, gente, se vocês gostaram, deixa o gostei, se inscreva no meu canal, ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. Tchau, até o próximo vídeo. Beijos com gostinho de mostrando o kit de slime. Tchau!